A vossa atuação tem tudo, elegância, dificuldade, perigo. Eu adoro quando tem os elementos de perigo, adoro. Eu adoro. Adorei, foi muito bem, foi... Epá, hoje ganhei o dia. Magnífico. Manel, vá lá. Há coisas na vida extraordinárias que é, às vezes, a simplicidade, ser simples e singelo, é de uma beleza extraordinária. E aquilo que vocês fizeram é de uma beleza extraordinária. Não tinha que ser nem sequer tecnicamente perfeito. Nada disso aqui estava em causa. Estava em causa a forma como vocês se conseguem relacionar um com o outro, que é simplesmente notável. Muitos parabéns. Que vai lá, fala. Eu hoje não tenho palavras, só tenho isto. Oh,
You'll have every failure, God. You'll have every victory. Grande botão para orar. Este eu senti, estás a ver? Já estavam a dançar e eu senti. Assim, é. A música, In the Arms of the Angel. Pois é, foi tudo.